A terceira reunião da Comissão de Estudos da Sabesp, realizada nesta quinta-feira, os vereadores ampliaram a discussão sobre uma eventual privatização da companhia. O projeto de lei de iniciativa do Executivo Estadual para a privatização da Sabesp está sendo analisado na Assembleia Legislativa. O município de São Paulo é responsável por 50% do faturamento da empresa, o que torna o tema fundamental no posicionamento da Câmara Municipal de São Paulo com relação aos critérios de uma privatização e os destinos da Sabesp. Participaram da reunião dois convidados, com pontos de vista diferentes sobre a empresa. O presidente do Sindicato dos Trabalhadores em Água, Esgoto e Meio Ambiente, Sintaema, contrário à privatização, trouxe alguns elementos que reforçam sua tese. Embora a Sabesp seja uma empresa lucrativa, a nossa prioridade é fazer saneamento e levar saúde para a população. Invertendo essa lógica, o lucro passa a ser prioritário e nós vamos ter, consequentemente, problemas, né? E a experiência no mundo e no Brasil já mostraram que onde o serviço de saneamento foi privatizado, nós tivemos piora na qualidade do serviço, problemas com os investimentos, porque as empresas acabam não cumprindo o contrato, perde-se o controle social e um aumento das tarifas. A fórmula que o governo propõe, ela não se sustenta. Usar uma parte da venda das ações para subsidiar a tarifa. E nós defendemos que a Sabesp, continuando pública, sim, ela teria condição de ter uma redução de tarifas. A Sabesp continuando pública, aí sim a gente teria, né, mecanismos, né, de ampliar, de alongar os contratos e, a partir disso, reduzir ainda mais as tarifas, que já são bastante adequadas. Gerson Kelman esteve à frente da Sabesp como presidente de 2015 a 2018. Enfrentou uma crise hídrica durante sua gestão. Segundo ele, não é interessante para o município de São Paulo ser contrário à desestatização. Os dirigentes públicos são necessariamente muito mais cautelosos nas suas decisões, e muito mais conservadores. E isso não quer dizer que é bom, isso frequentemente não é bom. Porque você toma uma decisão que não é a melhor, mas é que digamos, é a mais segura para a equipe. E isso atrapalha a produtividade da empresa. O município de São Paulo, seja no executivo, enfim, o município, a entidade, não pode, não tem como, constitucionalmente e legalmente, não tem como dizer, olha, quer saber, Sabesp, cuida da sua vida e eu vou cuidar da minha aqui. A não ser que ele se junte, quer dizer, a não ser que, claro, pode dispensar a Sabesp, mas não tem uma solução solo. A infraestrutura que serve ao município de São Paulo não está só contida no município de São Paulo. A água que São Paulo bebe, o município de São Paulo bebe, é captada e tratada em outros municípios. O esgoto que São Paulo produz é tratado e lançado em outros municípios. Então, há uma inescapável solidariedade entre os municípios que não permite que São Paulo seria diferente de uma cidade que todas as instalações são dela, né? Mas, no caso de que tenha, vamos dizer, instalações compartilhadas, constitucionalmente e legalmente, isso não é possível. Isso está em dissonância com os outros que vieram aqui, que falou que o município de São Paulo é que detém a estrutura toda da Sabesp aqui. Nossa, é óbvio que ela é compartilhada, nós estamos na região metropolitana, como o transporte é compartilhado também. A Câmara Municipal, quando aprovou a lei que fez o contrato em 2009, tem uma cláusula que dá conta dessa questão de, caso ela seja privatizada, se rompa-se o contrato com ela e abra um processo licitatório ou até mesmo uma empresa municipal de saneamento básico. No final da reunião, os vereadores se manifestaram sobre a importância de todo este processo e sobre as informações prestadas antes de uma tomada de posição. Estamos avaliando todas as informações, estudos que nós estamos, estatísticas, técnicos, especialistas da área, engenheiros, enfim, estamos avaliando tudo ponto a ponto. É muito cedo para a gente tomar alguma decisão dizendo que somos favoráveis ou contra, mas estamos avaliando tudo e vamos chegar
ao melhor para a cidade de São Paulo. A Sabesp é uma empresa que, para o município de São Paulo, nós temos um contrato entre Sabesp e município que é bastante vantajoso para o município, né? Então, o que ficou provado é que não tem ganho nenhum para a cidade de São Paulo, uma eventual privatização, desestatização, venda de ações, enfim. Não tem, assim, isso é uma coisa que a gente pôde perceber. É, foi falado sobre a questão das represas, Bilis, Guarapiranga, eu acho que está correto, é algo que tem que trazer mesmo, é uma empresa que tem que avançar e muito. O senhor Fagia trouxe, é importante, está tendo uma redução da contaminação. Então, não é que é uma contaminação que está mesma ou que está aumentando. Não, ao longo dos últimos anos ela está diminuindo. Então, existe, é um trabalho que está sendo feito, que eu acho que é importante ser reconhecido. Hoje, a Sabesp, até pela regra da questão da divisão, do repasse de dividendo, ela faz o máximo possível dentro da lei para reinvestir no próprio serviço. Assim. É, e agora, se tiver a venda de ações do Estado e a perda do controle acionário do Estado, não tem nenhuma garantia que isso vai continuar. Estamos aí no meio dos trabalhos. Temos muito ainda o que colher, né, com relação às informações, aos subsídios. Estamos, já foi organizado aqui na próxima sexta-feira, dia 8, faremos algumas diligências nas duas represas, Billings e Guarapiranga, para apurarmos as irregularidades com relação aos esgotos que não são tratados, e, enfim. Eu acho que estamos no caminho certo para que os vereadores e as vereadoras tomem a melhor decisão para a população da nossa cidade. Foram aprovados também 4 requerimentos com pedidos de informações sobre o funcionamento da Sabesp e convites para representantes de empresas ligadas ao saneamento básico para a continuidade dos trabalhos.